Oi pessoal, vamos lá? Resolução de uma prova de matemática do 9º ano, tá? Amanhã. Essa prova tinha umas 10 questões, a gente vai resolver duas questões do Enem. Uma do Enem sobre mediana e a outra sobre escalas, né? Que são assuntos aí, todo ano cai no Enem, beleza? Vamos lá, questão número 1, Enem 2021. O gerente de uma concessionária apresentou a seguinte tabela em uma reunião de dirigentes. Sabe-se que ao final da reunião, a fim de elaborar metas e planos para o próximo ano, o administrador avaliará as vendas com base na mediana do número de automóveis vendidos no período de janeiro a dezembro. Aqui uma tabela, é isso? No mês de janeiro eles venderam, ó, no mês, primeira coluna, na segunda coluna, número de automóveis vendidos. Janeiro venderam 25, fevereiro venderam 20, março venderam 30, abril venderam 35 e assim sucessivamente. A pergunta é: qual foi a mediana dos dados apresentados? Aqui é só a mediana, é isso? Como é que calcula a mediana, pessoal? Basta organizar os dados em ordem crescente ou decrescente e observar o do meio, tá? O termo central é a mediana. Bora lá, então? Bora por aqui, de menor para o maior. O menor aqui, percebe que é o 20, não é isso? 20, então fica 20. Depois do 20, vem 25, depois do 25, tem mais 25, 30. Tem 80 não, tem 35 aqui. Tem 35 de novo aqui, ó. Repete, né? Põe de novo, então. 35. 35 só. É, depois vem 40. Depois vem de 40, 45, 55, 50. Para pôr todo dia, tá? Faz sem pressa, mas na prova do Enem a gente faz de uma forma bem mais prática. 55, depois dos 55 vai vir 60, não é isso? 65 e 70. São quantos aqui, ó? É 12, não é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Como 12 é par, vai ter 2 no meio, tá? E quando tem 2 no meio, tem que achar a média entre eles. Para ver se a gente esqueceu de algum aqui, ó. São 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ok. Como são 12, né? Vai ter 5 para um lado e 5 para outro. 1, 2, 3, 4, 5 para cá e 5 para lá. Beleza? Ficou 2 no meio, ó. Como tem 2 no meio, tem que achar a média entre eles. E a média entre 40 e 45 é o 40 mais o 45 dividido por 2, porque tem dois números. 40 mais 45 dá 85, dividido por 2 dá 42,5. Faz de cabeça na prova? Faz, ó. Faz quando que é dinheiro. Entre R$40 e R$45, o que está bem no meio dos dois é o 42,50. Não é isso? Não precisa nem fazer conta, não. Então aqui a resposta seria, né? E é 42,5. Beleza? Questão 2, questão de escala, tá? Escala todo ano aí cai no Enem. Inclusive até também em geografia, né? Ciências humanas também. O mapa é a representação reduzida e simplificada de uma localidade. Essa redução, que é feita com o uso de uma escala, mantém a proporção do espaço representado em relação ao espaço real. Certo mapa tem escala de 1 para 58 milhões. Considere que nesse mapa o segmento de reta que liga o navio à marca do tesouro, tinha uma figura aqui, né, que eu apaguei, meça 7 centímetros. Qual a medida real em quilômetro? desse segmento de reta. Tinha uma figura aqui, daí eu também alterei aqui o valor. Vai lá. A escala é 1 para 58 milhões. Tem que ser igual, tá? Montar uma proporção, não é isso? Só para lembrar, tá? A escala em cima é o comprimento no desenho, no mapa, e embaixo é o comprimento real, ou a distância real. Ele diz que no mapa mede 7 cm, então 7 aqui em cima. Se eu botar aqui embaixo, eu vou errar, tá? 7 em cima. Embaixo é a distância real, que ele quer achar, ó, 6x. Ok? Fazer aqui uma multiplicação cruzada. 1 vezes x igual a 7 vezes isso aí, ó. De cabeça, 1 vezes x é o próprio x, não tem mistério. 7 vezes 58 milhões, pega só 58. 58 vezes 7, tá? 7 vezes 8, 56. Põe o 6, sobe 5. 7 vezes 5, 35. Com 5, 40. 406, é isso? 406. Devolve o zero agora. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 centímetros. Tá? Então você acha a escala, ela dá logo em centímetros. No entanto, ele quer, né? Ele quer em quilômetros, não tem problema. De centímetro para quilômetro, volto, né, 5 casas decimais para a esquerda. Como não tem vírgula, só corta zero. Então vou cortar 5 por zero, tá? Centímetro para quilômetro, corta 5 por zero. Então 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, sobrou aqui, ó. Sobrou x igual a 4.060 quilômetros. Beleza? Repetindo. Aqui, se não me engano, a parte do Enem, o original era 7,5 ou 7,4, coisa assim, tá? Forte abraço, pessoal. Até mais.